Você com certeza já viu esse bicho grudado em tubarão. Essa é a rêmora, o bicho mais aproveitador do fundo do mar. Elas possuem uma ventosa que parece um disco acima da cabeça. Com essa ventosa, elas fixam em outros animais, podendo viajar grandes distâncias. Esses peixes, que podem chegar a 1 metro de comprimento, costumam se agarrar a raias, tubarões, tartarugas e até casco de barco. Podem até mesmo grudar em seres humanos, já que a cabeça dela tem uma grande aderência. Elas até furufam nas tuas costas se tu deixar. E por que elas fazem isso, você sabe? Todo mundo pensa que esses peixes são parasitas, mas não são. Só são oportunidades. Mesmo. Elas não conseguem viajar grandes distâncias sozinhas, então elas pegam carona e se alimentam dos restos de comida de seus hospedeiros. Por conta disso, a espécie é frequentemente usada como exemplo de comensalismo. Elas não mordem e não são perigosas, e essas ventosas não fazem nada além de grudar e deixar uma marquinha. Comensalismo é quando um animal se beneficia da ajuda do outro, e as rêmoras se prendem ao corpo dos tubarões para se alimentar dos restos alimentares do grande peixe. Desse jeito, elas não viram petiscos. Até os humanos e o urubu estabelecemos uma relação de comensalismo. Os urubus se alimentam de restos alimentares dos humanos.